Instagram. Ils sont où, ouais, faut partager. T'as déjà un truc. Attends. Ah, c'est ah, il m'a tout fait. Oh, là. Matez, matez, matez. Ah, ok, j'ai un tir. Se regenera el chopper. Sí, lo regenera. ¿Cómo está Facebook? Es un chopper. Yo tengo que. Se cayó. Tiene el padre. Está marchi. Están pegados. Lo tengo que matar, Eso. PC. Ah, es que son los bravos. Tudo no. Bate no bar, Tá vivo, tá carregando. Tá carregando. Ah, bom, seu chão. Nice. Use o Ed. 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 Acertei os dois L, velho. Dois tameados. 45 de vida, velho. Tô errando o avião. Techo. Mano, eles estão com dois L, mate. Eu não posso derrubar o L, né? Não, tá com 7 seconds. Acertei, acertei. Ah, oh, sério, não me deixou com 7 seconds. Acertei de novo. Não, é porque eu não consigo. Não quero que ganhe nada, não. Nós estamos lá, por favor. Olha! Ó, olha, tem 4 ali. Ele vem chegando na brava. Parei. Ai, meu, tá de chopper, boludo. Ah, velho, para de zoar, velho, joga sério. Alfa, alfa, alfa. Acertei, velho, acertei, velho. Pô, sabe que não faria ver se ele nasceu, né? Não é como outra bandeira, tio. Tá tanto assim. Acertei o Ed, velho. Toma, bravo, digo. Bravo, c'est un alpha. Aïe, c'est ça. Aïe, c'est ça. Aïe, c'est ça. Le cara tem 50 de vida. Aqui está, aqui. Levei dois na alpha. Mais um? Já! Boa. Tem mais um aqui, Parto. Já vi el botella. Ojo, ahí va la botella.
va a rushar, está rushando, está rushando. No me registró ni un tiro. Oh, peguei. Ah, ponte bravo. Acertei, velho, acertei, velho. Ponte bravo. Oi. Aqui, Thunder. Boa, mano. Caralho, tá jugando de nada. Ah. E que tem que acercar a vida. Acertei o Eric de novo, acertei o Eric de novo. Ele é que tá. Lançando granada de novo. Acertei. Tengo localizado a un soldado enemigo. Voy alfa, voy alfa. Botiquín de primeros auxilios. ¿Cómo 30? Aquí encima. ¿Cómo te? Encima. Un baby shot. Está muerto. No tengamos más 30. 50 de vida. Bueno, pues yo no me he ligero avistado. Ya. Avistado LAV, enemigo. Cambio. Avistado LAV, enemigo. Exacto, fue más difícil. Sí, he visto un LAV. Fue más difícil esto que siempre. Sí. Pues no. Bueno, Isabel, salí. Bueno, la cagué, pero la recuperé, ¿o no? A gente pasó dificultad por causa de él. No puede acontecer eso. No, no estaba cagado, todo el mundo paraba. Bueno, listo. No pasaba nada. No, no, no.